Pessoal do canal, mais um vídeo para vocês. Nós estamos aqui em Biúna, agora está quase anoitecendo e nós vamos mostrar para vocês aqui, ó, como que é a noite aqui no nosso barraco, né, que ainda é um barraco. E fiz uma fogueira e vou mostrar para vocês aqui como que tá a nossa fogueira queimando. Você vê como que a vista é bonita, tá quase escurecendo. E peço para todos vocês deixar a inscrição. Nós estamos faltando agora mais ou menos 300 inscritos para nós completarmos 1000 inscritos. E assim que fizermos 1000 inscritos, nós vamos gravar um vídeo de agradecimento para todos vocês aí que curtem o canal Preparando a Terra. Ajuda o nosso canal a crescer para que nós possamos gravar mais entretenimento para você. E ali a nossa fogueira já está queimando ali, ó. Tá quase anoitecendo. Simone ainda está trabalhando lá na roça ainda. Hoje também já trabalhei bastante, já plantei pés de mandioca, já aguei algumas plantas. Aqui a nossa fogueira já começando o fogo. A imagem está muito bonita essa hora. Se você gostou desse vídeo, compartilhe, comente, diga de qual estado e cidade que você é, que nós vamos responder para vocês assim que vocês comentar com a gente aqui. Se vocês já fizeram fogueira, dá aí uma ideia para nós como é que faz fogueira, porque eu estou fazendo uma aqui só para mostrar aqui para os nossos inscritos aqui, anoitecendo em Biúna, no nosso pequeno sítio aqui, fazendo essa fogueirinha para vocês. Mas o fogo já quer apagar, ó, já apagou, mas nós vamos colocar fogo aqui agora para continuar, viu? Aí, ó, a fogueira tá pegando já aqui, como tá escurecendo já. Aqui é debaixo do alpendre. Coloquei um refletor ali. O Simão tá varrendo aqui o barraquinho, que é o alpendre. Olha como que é aqui à noite. Ali é o vizinho, tá? Também fez o barraquinho dele ali. E aqui é a mata pra dentro. E aqui é o nosso alpendre. Olha o barulho dos grilos. Olha lá pra dentro, lá é escuro, hein? A lua tá lá em cima. Ali é o vizinho. Simão tá ali colocando fogo na fogueira. Aqui. Aqui é um silêncio danado. Só o grilo cantando. Tudo de bom, maravilhoso. Eu adoro. O grilo tá cantando. Adoro ficar no meio do mato. Você tinha coragem, pessoal, de ficar aqui nesse sítio aqui, ó? Só a gente aqui à noite, longe da cidade, nesse barraco. Você vê lá que é escuro, né? Tá tudo escuro pra lá, por causa do telefone tá clareando, mas é tudo escuro. E aqui à noite tem onça, hein? À noite aqui tem onça. A gente fez um fogo aqui pra desalojar os pernilongos, também os mosquitos que tem aqui, aqueles borrachudos. E a Simone ainda tá carpindo aqui. Olha que maravilha. Ali tem um fogo ali, ó. Aqui também tem uma fogueira, ali tem outro fogo. Que aqui tem que ter o fogo para desalojar os pernilongos. Ali é as plantações. Um avião lá em cima passando. Olha o barulho. Olha como é escuro para lá. A fogueirinha tá queimando ali. A fogueira tá queimando. Olha o barulho dos sapos.
aqui é tranquilo, mas tem esses perrengues que a gente tem que passar. A fogueira tá pegando ali já. Coloquei uma garrafa PET para poder o fogo alastrar, para pegar nas madeiras, para dar labareda. Olha só, refletor, as casas dos passarinhos, a casa do passarinho tá ali. Isso aqui é uma plantinha suculenta. Lá pra dentro é escuro, aqui é escuro atrás. O carro tá lá embaixo. Pegar um tição, porque não vai pegar. Ó, o quero cantando. Quero tá cantando ali. Lá vem a Simone vai colocar mais fogo na fogueira, que a fogueira não quer dar labareda. Agora vai pegar. Comente aí qual a cidade que você é, o estado. E fale para nós se você já fez fogueira assim no deserto. Na imensa escuridão. Ó. E aqui à noite o pessoal fala que já viram onça aqui. Eu conheço pessoas que também viram já. E ali é outro amigo nosso que tem um barraquinho lá também. Eles vieram da cidade também. Fica aqui o fim de semana. Eita, aqui tá bem escuro. O cachorro tá latindo ali, ó. Ah, isso, tá bom. Vai derrubar a fogueirinha. Olha que não me escuta. Tá frio aqui, esse fogo é bom que esquenta, tá? Olha o barulho dos grilos. Olha a escuridão ali, ó. Outro fogo ali, ali é tudo escuro. Ó, aqui ainda tá claro que tem a fogueira. Eita, tá. Essa fumaça é bom porque os pernilongos eles caem todos. E também espanta, desaloja todos os mosquitos. Olha só como tá a fogueira. Tudo escuro, viu? Eita.
queimando. Ó, ali embaixo. Hum? Tá uma foto do lado de baixo do barraquinho. Eu vou tirar aqui. Você vai ver depois tirar aqui. Uhum. Ó a fogueira. E o perigoso aqui é a onça. Aqui tem onça. Escuridão aqui, ó. Tem onça pintada aqui e tudo. Pessoal, compartilhe esse vídeo. Comente. Se você tem coragem também de ficar no lugar desse aqui, ó. Comente aí se você já fez isso aqui. A fogueira vai queimar. Vai dormir no barraquinho hoje, hein? Olha que escuridão. Passarinhos, eles estão cantando. Olha que maravilha. Sempre silêncio maravilhoso, voando. Olha a lua que não tá linda. Olha o grilo cantando, muito grilo. No silêncio. Na paz do Senhor. Ó, o barraquinho tá aceso, iluminado. Olha, depois você vem aqui pra você ver como fica bonita a imagem. Vai lá pra baixo agora.